A cerimônia de abertura dos Jogos Escolares de Rondônia, JOER, fase regional, aconteceu na noite da última segunda-feira na Escola Nilson Silva, bairro Jardim Tropical, em Rolim de Moura, cidade sede. Foram inscritos 7 municípios, porém somente 6 estão participando, sendo 33 escolas públicas e privadas, com a presença de 850 alunos, como conta a coordenadora regional de educação. Bom, JOER é o maior evento esportivo e educacional do estado de Rondônia, né? E essa é uma oportunidade de a gente descobrir novos talentos na nossa regional para participar no nosso estadual, no nacional e, quem sabe, internacionalmente. Durante as disputas, serão apresentadas mais de 12 modalidades esportivas nas categorias infantil e juvenil. Na infantil serão alunos de 12 a 14 anos e na juvenil de 15 a 17 anos. As disputas iniciam amanhã e vão até sábado em 13 modalidades. Nós vamos ter o futsal, o futebol, handebol, voleibol, vôlei de praia e as modalidades individuais. Atletismo, tênis de mesa, judô, karatê, xadrez, né? E essas competições vão acontecer até sábado no município. Para o presidente da Autarquia de Esportes de Rolim de Moura, o evento é destaque em toda a região e representa a valorização da cultura esportiva. Representa o esporte, representa nossas crianças na escola, tendo oportunidade de esporte, saúde e educação. Para os alunos da Escola Marechal Cândido Rondon de Novo Horizonte e da Escola Padre Ezequiel Ramin de Alta Floresta, o JOER representa uma grande oportunidade para a descoberta de grandes talentos no meio esportivo e a expectativa de serem vencedores. Eu espero que todo mundo jogue com lealdade. Eu quero que a Marechal, porque sou de lá, eu queria que a gente ganhasse, mas a vida não é sempre ganhar. Então, sorte para todos nós. Eu acho que o JOER tem uma boa oportunidade para oferecer novos talentos no Brasil, né? Por esse meu último ano, eu quero aproveitar o máximo. Eu quero mostrar para meus amigos que o JOER é um excelente campeonato. Após várias apresentações, um grupo da fanfarra de Nova Brasilândia do Oeste fez um espetáculo à parte. E para oficializar a abertura, a tocha foi acesa. Fase regional, a premiação será do primeiro ao terceiro colocado. O primeiro colocado na categoria infantil vai representar a região da Zona da Mata na fase estadual, que acontece em Cacoal, do dia 2 a 9 de agosto. E na fase juvenil, em Jiparaná, do dia 22 a 29.